Hoje, vamos falar da Lady Beast. Ela que é um personagem muito forte, bota muita pressão na fase de rota e depois, no late game, ela fica muito, muito absurda. Ela é muito focada no X1, porque ela troca de vida com o adversário, basicamente, derretendo toda a vida dele. E é um personagem realmente muito, muito bom para se começar a jogar. Então, vamos lá. Primeiramente, falar um pouco do status dela. Ela começa com muita vida, tá ligado? Ela começa com mais vida do que todos os tanques que a gente já falou aqui, né? Ela começa com mais vida que o Abrams, mais vida que a Daga. Ela tem 650 de vida, nenhuma resistência, né? Ela tem um dano balístico ali, até que ok. 25 por munição, 13 munições. O tiro dela, pra mim, não é uma das coisas mais fantásticas, mas ainda assim é bem interessante. E regeneração de 1, tá? Não tem muita mobilidade, mas ainda assim já é um personagem que não precisa tanto, né? Porque ela tem ali um range bem interessante nas suas skills. Vamos falar das skills? Sua skill principal e a skill que você vai maximizar primeiro. Sua skill de número 1. Você escolhe uma granada, pega uma área, marca uma área e aí você lança. Lançou, explodiu, deu dano, tá? Dá 100 de dano no nível 1. É uma skill que vai fazer com que você faça um zone interessante nos oponentes e nos minions, né? Então, agora ela foi nerfada, ela não acerta mais os caras através da parede, ainda bem. Porque antes você acertava aqui no caminhão e pegava o cara que tava passando na rua do lado. Tipo isso aqui, ó. Ainda pega se o cara estiver meio que na diagonal aqui, né? Mas, normalmente, isso aqui não pega não, tá? Sendo bem sincero, não era pra pegar, né? Eu vou até usar aqui, ó. Aqui tá pegando. Quem sabe eles vão arrumar isso no próximo patch. Já os upgrades da sua skill número 1. Aumenta o raio, aumenta o dano. Dano 160 de dano, que é bem forte logo de cara, assim, né? Nível 2. E depois a gente tem a bomba que deixa uma mancha causando dano por segundo. Então depois que eu usar, ó, ela vai ficar aqui, ó. Dando um daninho aqui, ó. De 20 em 20, ó. Se o cara ficar aqui, mano, já era. E aí você pode combar, fazer alguns itens que dão lentidão nas suas skills e tal, fazendo com que você fique aplicando essa lentidão e dando um bom trabalho pro seu oponente, beleza? Sua skill número 2 é o drenar, né? Vou até aqui usar nesse cara aqui, ó. Quando você escolhe um alvo inimigo, ó, você clica, tem uma área bem grande até, você pega uma pote, joga no cara e fica sugando a vida dele. Com isso você se cura e dá dano nele ao mesmo tempo, tá? É um bom sustento, principalmente quando você tá fazendo uma troca. Você tá trocando um x1 pro cara aqui, ó, se eu uso 2, você não morre, porque você tá tirando toda a vida dele e recebendo essa vida pra você. Primeiro, ela vai aumentar mais 20 de dano por segundo, aumentando o dano que você dá no cara. Depois, ela aumenta a duração. E por último, o inimigo fica silenciado enquanto você drena, fazendo com que ele não consiga usar nenhum tipo de skill ou escape. Isso é muito bom. E você precisa ter linha de visão, né? O que que é linha de visão? É, usei aqui, saiu daqui, ó, skill parou, tá ligado? Voltou, voltou, saiu, voltou, entendeu? Então é bem interessante. Fica uma skill bem forte. O seu 3 é a malícia. Você ataca tipo umas adagas, assim. São 4 faquinhas que dão dano e aplicam um debuff no cara, fazendo com que ele fique maliciado. Na verdade, você causa mais dano com ele, nele no caso, depois, e você desacelera ele. Então você vai acertar, jogar uma skill, pay, deu mais dano, né? E aí é uma parada. Você vai começar com a malícia. A malícia, ela já começa ganhando 3 de tempo de recarga, fazendo com que ela seja um poke muito bom. Porque, mano, você vai ter ela o tempo todo pra ficar atacando no cara. Atacou, deu stack no cara de malícia, já era, você consegue dar bem mais dano, faz skill, tudo. Aí você pode ficar focando esse stack. O máximo são 5, mas já tá bom, né? Tá bacana. Você amplifica o seu dano no cara também, falando nisso. Só que lembrando que todas as skills que você usa da Lady Ghast, você gasta um pouco da sua vida. Então ela é um personagem que vai acabar precisando de um sustain legal. Vai precisar ter uma recuperação boa, ter bastante vida pra poder trocar isso por um ataque. Por isso que ela tem bastante vida, porque isso faz parte do seu combo. Depois você converte 40 em dano, de vida em dano, no caso. Depois os estilhaços são 6. Interessante. Ó, podendo jogar uma área maior, podendo pegar muito mais, porque se você pegar de perto, ó, toma, tá ligado? Você já vai aplicar muito dano no cara, né? E o combo dela é basicamente esse. Você vai estar atirando, né, perto do cara. Usou 3, usou 1, né? No caso, você vai ficar pokeando com 1. O que é pokear? É o ato de você ficar incomodando o cara, não deixa ele farmar. Ah, o cara foi pra esquerda, joga uma bola na esquerda, dá dano. Ah, o cara foi pra direita, joga lá na direita.
e você vai ficar nessa brincadeira o tempo todo, só causando dano, de mantendo o cara com a vida um pouco baixa, beleza? Se você for trocar, você dá um esse aqui, e aí você começa a atirar, né, basicamente. Seu malícia já vai ter voltado, você vai poder ficar atacando mais. Se a coisa der muito ruim, você usa sua ultimate, que é o... trocar vida, né? No caso, é permuta anime que é o nome, mas você troca de vida com o cara, basicamente. Você tá muito miado, você pega grande parte da vida dele, pega pra você, no caso, 900 de dano, já o dano base, sem item nenhum, sem nada, é muita vida. Tá, pelo menos ele pegou daqui do NPC, ele pega com base na vida do oponente. Então ele vai pegar 30% da vida do inimigo. É muito, muita vida, tá ligado? É muita vida. Se você for parar pra ver, tirar do cara e colocar em você, mano, é muito, muito. Fora isso, o mínimo de vida que você recebe é 30, então dá pra você aumentar isso. Primeiro você reduz o tempo de recarga, depois você aumenta a vida, diminui, né, a taxa de vida que o cara vai ficar, no caso você vai deixar o cara com 20% de vida, e depois você bufa ganhando mais 40% de taxa de disparo e resistência espiritual, depois que você usa sua ultimate, ó, tomou, lutou, ó, toma. Mano, é um combo. É um combo que deleta a galera e que deixa muito forte, tá? Pra você jogar com ela é, mano, batata. Tipo assim, não tem muito segredo, é ficar pokeando. Vamos falar de build, depois eu vou falar de counter, que a gente começou a falar aqui. Depois, se quiser, eu trago uma série só sobre counters, mas vamos lá. No começo, a gente vai poder fazer um disparo restaurador, um espírito adicional, explosão mística. Uma coisa que eu não coloquei aqui, mas que eu faço sempre pra todo mundo, porque eu sinto falta, é vigor adicional, tá? Mas, geralmente, eu nem sempre faço no começo. Às vezes eu pego esse vigor adicional e faço mais pro meio do jogo, sem problema nenhum. Catador de balas é muito bom, era melhor antes, foi bem nerfado, né, no último patch, mas ainda assim é uma skill que é um item que vai te ajudar no começo a farmar melhor, tá? Apesar de você farmar muito com as suas habilidades. E aí você compra o espírito resiliente pra ter mais roubo de vida, isso aqui é bem importante você comprar, e depois botinha pra não tomar slow, porque ela já não tem muita mobilidade, então é importante você não ficar sofrendo, principalmente para alguns personagens. Aí a gente tem alguns itens situacionais. Se você precisar cortar a cura do cara, é esse. Se você precisar de sustain na lane, ficar mais forte, é resiliência. Ah, se o cara tiver muito veneno, fogo, muitos malefícios que vão ficar consumindo sua vida, pega um redutor de malefício, tá? Inclusive depois você evolui ele. Mas basicamente é situacional isso aqui. Não necessariamente você precisa fazer um deles, tá bom? Depois a gente vai falar dos primeiros upgrades. No caso, que são as primeiras compras relevantes. A gente vai pegar um bala rompe almas, fúria, aí a gente vai pegar um roubo de vida espiritual, recarga. Uma coisa, se você quiser aumentar bastante o dano dela, foca nos itens de espírito primeiro, depois você foca nos outros, tá? Aqui a gente já vai ter uma boa evolução. Uma coisa que eu gosto de fazer também dessa mesma categoria é fazer um disparo místico, porque se eu buildei esses itens primeiro, meu disparo, ó, já vai começar dando um dano bem interessante, né? Então eu vou lá, vou causar um dano, né? Estourei o dano no cara, né? E os caras não vão ter nem chance, tá? É isso. Tipo assim, é um personagem que começa a causar muito dano com muito pouco investimento. Aqui a gente tá só no primeiro upgrade. Depois a gente vai falar sobre o core e o late game. Core e late game, o que a gente vai fazer? Liberar espaços, né, flexíveis. Surto de poder, isso é muito importante, isso vai te buffar muito, tá? Você vai pegar o surto de poder e vai utilizar na sua skill com menor tempo. Ou você vai fazer no seu 3, ou você vai fazer no seu 1. Eu gosto do 1 porque o 1 tem uma área maior, a chance de você acertar é muito boa e já vai causar um impacto maior ainda. Ó, você pum, e ainda vai ficar com o tiquezinho desacelerando o cara, dando um dano interessante, deixando uma área corrosiva por muito mais tempo. Se você utilizar no 3, você volta rápido, mas vai ter que ficar refém de ficar acertando isso toda hora. Então coloco no 1, garante um pouco mais. Aí um pouco mais de aprimoramento, recarga superior na ultimate, pra gente poder ultar mais vezes, porque a ultimate dela é o que salva ela nas trocas mais arriscadas. Espírito livre, né, pro final do jogo. Uma coisa que é bom fazer é transcendência espiritual. Tiro reforçado aqui, você pode comprar se você quiser e melhorar ele. No caso, o que que eu gosto de fazer? Eu vendo o disparo reparador em algum momento e faço um tiro ou tiro debilitante de cabeça, que vai dar o mesmo status que o disparo reparador fazia, só que um pouquinho melhor, ou até mesmo eu pego e foco fazer, né, um sanguessuga. Aqui, como eu falei, depois o que que eu costumo fazer? Eu buildo uma das armaduras, tá? Ou a de resistência ou a espiritual, isso depende de quem tá forte do outro lado, porque você só precisa tancar um pouquinho. Geralmente é reforço balístico que você acaba fazendo, porque isso daqui
vai te ajudar a tankar alguns personagens que são meio chatinhos de vez em quando. Aí você faz uma botinha pra correr e acabou, tá ligado? Aqui o jogo já tá ganho. Pode fazer uma ressuscitação pra você voltar, porém, como eu sempre falo, esses 15 minutos é um pouco doído, né? 15 minutos, esses 15 segundos é um pouco doído, então você pode fazer um sanguessuga no lugar, que vai te dar um sustain legal também. Você pode trocar depois, se você quiser trocar o espírito resiliente, porque como você já fez esse, você pode vir aqui e trocar, fazer um inibidor, ou até mesmo, se você quiser deixar o cara mais chateado quando você vai bater nele, faz uma maldição pra desativar ele também, tá? Então você vai utilizar alguns itens ativos, se você quiser. Isso aqui é opcional, tá? Inclusive a gente tem que melhorar esse item aqui, e ou talvez uma reverberação mística também é bacana, porque vai te dar bastante alcance, né? Então se a gente pegar isso daqui, fizer isso daqui, ó, GG. O dano dela fica realmente muito broken, tá? Ó, mano, eu usei um skill, ó. Quem tem 6k de vida pra tankar essa mulher? Ninguém. Eu sei que é o leite do late game, mas, mano, se o jogo chega nesse nível, você deleta qualquer um. Então, é mais por aí. Eu vou dar uma ajustada aqui nesses últimos itens que eu troquei, porque eu vou experimentando, vou usando a build e vou remodelando de acordo com as partidas. Às vezes eu acho algumas combinações que ficam melhores, às vezes eu faço essas trocas. Só que aí eu acabo não atualizando aqui porque eu deixo pra fazer na hora. Mas eu vou atualizar antes de publicar pra todo mundo ter a build mais atualizadinha possível, beleza? Essa daqui é a combinação imortal, tá? Pra você counterar ela, vamos falar sobre counters. Vamos lá. Coisas básicas que você vai precisar ter pra counterar a Lady Ghast. Ela é um personagem que quer se aproximar, ela quer trocar tiro com você, ela quer bater de perto. Mano, então pega a Garra Cinza, pega a Vindicta, pega personagens que vão atirar de muito longe, que vão dar muito dano de uma distância muito broken, tá ligado? Até mesmo o Chico, ela não consegue acompanhar o Chico, a velocidade dele. O Moikril consegue paralisar ela e deletar ela, desarma, ele tem bastante skill, você builda itens de silenciamento, causa muito. Até mesmo a Bruma full buildada com silenciador e tudo mais, a Lady Ghast não consegue fazer nada. Por quê? Porque ela não tem um escape tão poderoso e ela não consegue paralisar o cara ou desativar. Então se a Bruma pega ela numa ult, ela, mano, é derretida, não tem como que você fazer muita coisa. Se ela tiver full buildada, né, com silenciador, com as paradas, né, pra você não counterar. O rolê aqui é, se você anula a skill dela, as skills no caso, ela vira um cone, tá ligado? Porque por mais que ela tenha dano balístico pra trocar, dê um dano legal, o forte dela é quando você tá correndo um perigo, você poder fazer isso daqui, ó, roubar a vida do cara, fazer isso daqui e já ficar full life, tá ligado? Acabou. Você fez isso, você tá full life, o cara tá desgraçado e já era. Se você tira isso dela, acabou. Entendeu? Então, a ideia é você fazer esses itens e usar personagens que tem esse counter. Personagens com dano contínuo, por exemplo, Poison do Mala, até mesmo o Fogo do Infernos, é muito forte contra ela. Um personagem que também é bem chatinho de lidar é a Hera, porque a Hera tem um stun muito forte, ela vira pedra, ela consegue te dar muito dano e ela tem um dano em área que vai te dando dano por segundo ali, impedindo você de ficar se curando loucamente. Sem contar que a granada dela é chatinha. E ela também voa, e então é um personagem que acaba conseguindo lidar legal. Já em questão de itens, o que você vai fazer pra counterar ela, pra dar uma nerfada nos ataques dela, né, na cura e tudo mais? Você vai fazer balas tóxicas, você vai buildar resistência espiritual. Por que você vai buildar resistência espiritual? Porque o dano todo, ou grande parte da maioria do dano dela, buildada, espiritual, é o foco do dano, tá ligado? Se você buildou resistência, nerfou um pouco essa questão, tá legal? Outra coisa que você vai poder fazer é maldição anticura, pegar, fazer uma degeneração também é muito bom pra você dar aquela parada nela e também você dá uma desaceleração, porque como eu falei, ela não é um personagem muito rápido, então se você pega e usa algum item pra deixar o cara com uma penalidade de movimento quando você atira nele, isso já te ajuda muito mais. Aqui ó, balas desaceleradoras é o item, inclusive é o item que você faz o silenciador depois, então já é um item muito counter dela, porque já no nível 1 você já vai tirar um pouco da mobilidade dela, que é uma das coisas que ela mais utiliza para ficar as longas e médias distâncias ali causando. Então, essa é a questão. Você tem essas duas formas de lidar com ela. Ou você corre para muito longe, ou você chega muito perto dela, porém você tem que ter bastante stun. Por exemplo, um Abraham, né? O Abraham, ele consegue stunar ela, joga na parede, dá soco e tudo mais. Por mais que ela ulte ele, ele tem muito roubo de vida também para ficar trocando com ela. E como ele é mais tanque, ele acaba conseguindo ganhar a troca. Mas, ainda assim, são casos isolados. Depende de quem tá mais forte,
forte e tudo mais. E agora vamos à parte da prática, mostrar um pouquinho de como que ela funciona, o que que ela faz, qual é o combo e tudo mais, como que as coisas vão funcionando ali na prática, beleza? Já viram que a bicha é monstro, né? Então, bora lá. Opa! Olha, botou parede pra gente não farmar. Ela tá solo? Era pra ela estar com a Spectra, mas a Spectra não tá aqui não. Spectra. Spectra tá no rosa. É, então, tô indo aí, Bruno. Tô indo aí. Ah, esse cara, mano. Trocando rota. Você quer ir lá, Japão? Quer que eu vá? O que você acha? Pode ser, eu jogo tranquilo. Que acho que você vai se beneficiar mais da dupla com o Bruno, eu acho. Na sua ult e a ult dele. E ganhei uma troca porque ela ficou focada em farmar, e ficou focada em farmar ela, a parada deu bom. Vieram aqui já, né? Claro que vieram aqui, né? Me ajuda, cadê você, Brunão? Tá aqui, ó. Farma nossa linha, seu otário. Vem, ajuda nós. Ela vai fugir. Ela vai fugir porque o amigo dela tá aqui. E o amigo dela vai matar. Ah, tem uma velha safada aqui, ó. Sai daqui. Vou já. Cadê? Matou ele? Cadê? Atrás da gente tem um. Fugiu. Boa. Cadê? Ah, opa. Meu Deus. Boa! Matou? Ah, sim. A ult do Brunão pegou um set ultado sem entender nada. Do nada, tinha um set ultando no meio da ult do Bruno. Opa, dois aqui, ó. Cuidado. Três aqui. Eles querem fazer o jarro. Tem um bebop aqui também. Peguei, dei muito dano nela. Só que tem um cara aqui me desgraçando.
Sai daqui, Zé Galinha. Matei um, mas foi. Ele correu. Tô vendo aqui na minha direita. Nossa, eu quase matei ela, tá? Matei ele. Agora a gente troca qualquer um já. Eu farmei uma wave inteira gigantesca ali. O que que tá rolando? Ainda tem uma wave gigantesca ali. Só sair. Esses caras que tem um escape muito idiota e os caras vivem fugindo, mano. Os caras começam a tretar, ele começa batendo, aí ele corre. Ela subiu. Aí o outro. Boa, então, GG. E essa, pessoal, foi a Late Ghast, o personagem muito forte, com controle de área muito bom e um X1 quase que imortal. Vocês viram que ela, mano, no final ali, depois que tá full buildada, o bagulho, a galera foge muito porque não tem como trocar com ela. Ela é muito forte, principalmente quando é só um contra um. E, mano,
quero saber o que vocês acharam. Qual personagem vocês querem ver mais aqui nessa série? Faltam poucos dos que a gente já fez. Tem alguns que eu ainda preciso fazer a parte do counter e tudo mais. Faço um vídeo separado depois. Mas quero saber como vocês mais querem saber sobre Deadlock. Deixem aí nos comentários. Até o próximo vídeo. Valeu.